Antes de eu encerrar, eu quero pedir a presença no palco do meu filho Marcos Paulo, por favor. É uma coisa que a gente não ensaiou, ou a gente ensaiou muito pouco. É o celular. A gente ensaiou duas vezes. É o celular dela, com a música. E eu vou aproveitar e compartilhar, porque ele não gosta mais de mim. Quando ele era pequeno, ele vinha em todo show. Agora ele namora. Quando namora, esquece da gente, viu, Bruno? É. Tá namorando ele? Tava, mas é. Como é que é o nome do menino, Guilherme? Esquecem da gente, viu? Eu não tô incomodado. Então, a música, eu pedi pra vocês toda a compreensão, que é a primeira vez que a gente faz isso no palco. E a gente ensaiou duas vezes, uma em casa e uma aqui. É uma música da minha autoria, que obviamente tem uma base aí que é conhecida do mercado. Marcos Paulo. Paulo, é a segunda vez que a gente sobe no palco junto, é a segunda vez que ele passa a vergonha comigo.